Ok? Muito bem, agora estamos de volta. Espero que não caia mais. Você acompanhou um vídeo belíssimo que a Rosália preparou aqui em nome do Ministério da Mulher, comemorando hoje 25 anos de Ministério da Mulher. Quantas vidas transformadas, quantas transformações, revelações, e nós podemos louvar a Deus mais uma vez por mulheres tão preciosas da nossa comunidade. E agora chegou o momento do Provar e Vede. E é uma oportunidade que nós temos de ofertarmos, de devolvermos ao Senhor os nossos dízimos, as nossas ofertas. Mesmo não estando presentes na igreja, você pode fazer isso através de um depósito na conta da igreja. Todos os sábados nós temos repetido aqui o número da conta da igreja. Se você tiver qualquer dúvida, você pode procurar ou o pastor Moraes, ou qualquer ancião que você tenha mais afinidade, ou até mesmo o irmão Cláudio. Cláudio Prestes é responsável pela tesouraria da nossa igreja, e você pode então fazer o seu depósito ou entregar o seu envelope com dízimos e ofertas para uma dessas pessoas. Lembre-se, Deus não precisa do nosso dinheiro, mas nós precisamos desenvolver a nossa fidelidade. E o testemunho de hoje vai ser contado pela Márcia, minha mãe, que quer falar a todas nós um pouquinho do testemunho do Provar e Vede desta manhã. Agora sim. Bom dia a todos. Hoje, um dia especial da mulher, do Ministério da Mulher, na verdade, 25 anos, parabéns a todas vocês. Eu não consigo ver vocês, mas eu posso imaginar o rosto de cada uma de vocês, louvando a Deus nesse momento também. Um momento especial onde a gente pode falar aqui sobre fidelidade. Queridas, nós só seremos fiéis a Deus quando nós reconhecemos a soberania dele. Tudo que nós temos, nossa casa, nossos móveis, nossos vestidos, nossos objetos, a família, tudo vem de Deus, tudo é dele, é ele que nos dá. Quando nós reconhecemos, então, que ele é soberano sobre todas as coisas, nós seremos fiéis e faremos aquilo que ele nos pede, daremos aquilo que ele nos pede para que a gente possa desenvolver um coração grato, gratidão a ele. Mordomia se resume em 4 T's. Lembrem disso. Templo, tempo, talento e tesouro. Templo, queridas. Templo é o nosso corpo, que é o Espírito Santo que habita nele. Você precisa cuidar do seu corpo. Você precisa ter saúde. Você precisa fazer dele um lugar limpo, saudável, para que o Espírito Santo habite e para que você se sinta feliz, com saúde, e sua autoestima se eleve a cada dia, para você amar cada vez mais a sua família, você, as pessoas ao seu redor. Tempo. Não gaste tempo com coisas fúteis. Eu lembro aqui, evite gastar tempo com programas de televisão que não acrescenta nada na sua vida. Use seu tempo para ler, para estudar, mesmo na sua casa, coisas que possam aumentar o seu conhecimento para você ter mais sabedoria. Talento. Deus te deu talentos incríveis, mulher. Nós somos criativas, nós somos lindas por dentro, por fora. Você possa sorrir mais, que você possa ser melhor na sua casa, como esposa, como mãe, como decoradora da sua casa. Se apaixone por tudo aquilo que você faz e tudo que você fizer, faça o melhor que você pode. E agora eu quero falar sobre tesouro. Sobre tesouro. O que Deus pede de nós, daquilo que nós ganhamos, daquilo que nós temos. Deus pede uma parte, uma pequena parte. E não só o dízimo, que é apenas 10% daquilo que nós ganhamos, mas também a nossa oferta de gratidão, demonstrando o nosso amor por Deus, que dá tudo para nós, que nos conserva em todas as nossas coisas. E
em nossa vida, na nossa casa, nós criamos e educamos 4 meninas. A vida foi difícil, muito difícil para nós, mas nós nunca deixamos de ser fiéis a Deus. E nossas filhas, 4 mulheres, que hoje são mães, são mulheres, são formadas, são também luzes para esse mundo, elas nunca ouviram da nossa boca, do pai e da mãe, uma palavra de ingratidão a Deus. Mesmo nos momentos difíceis que nós passamos, elas nunca ouviram pronunciar uma palavra de ingratidão, de revolta contra a situação. Então, em qualquer situação, adore a Deus com tudo que você tem, porque tudo vem dele. E através do seu exemplo, muitas pessoas serão fiéis também e adorarão a Deus. E Deus não quer de nós sacrifícios, não, ele quer de nós um coração. Deus ama quem dá com alegria. Então, meu desafio a você, para que você possa ser fiel em todos os aspectos da sua vida. Deus te abençoe. Obrigada, mãe. Realmente é um privilégio nós podermos devolver um pouquinho do que Deus nos deu. E olha, a gente só pode fazer isso de coração quando a gente conhece o Deus a quem servimos. Passamos um pouco de tempo com ele a cada dia, conhecendo que ele é fiel em todas as circunstâncias. Por mais difíceis que pareçam, ele é fiel e ele não abandona os seus filhos. Então, seja você também luz nesse aspecto e devolva o seu dízimo, traga a sua oferta com interesse de coração, porque Deus conhece o que está aí dentro de você, viu? Seguinte, nós temos a possibilidade de nos encontrarmos já no próximo sábado, dia 13, é isso, pastor? Dia 13 de junho, na Igreja Central, em Itapeva. Esse retorno vai ser gradativo, nós teremos só algumas informações aqui, teremos provavelmente 2 cultos com no máximo 40 pessoas presentes em cada culto, respeitando a distância necessária para evitarmos o contágio do Covid. Nós também queremos pedir que, se você tem o desejo de participar desse culto, que você leve a sua garrafa de água para que a gente não possa consumir nada em comunidade na igreja. E também as pessoas que estão na idade de risco, acima de 60 anos, nós pedimos que tenham um pouco mais de paciência e que ainda não venham à igreja, muito embora as portas estarão abertas. Você ainda precisa, você que tem mais de 60 anos, precisa ficar em casa para se resguardar um pouco mais até que as coisas se normalizem. Mas nós já louvamos a Deus por essa notícia e mais durante a semana a gente vai dando mais informações aqui com o pastor Moraes e com os anciãos da igreja nos nossos grupos aqui do WhatsApp, tá bom? E eu quero fazer uma oração nesse momento com você antes de passarmos a palavra para a oradora desta manhã. Amoroso Deus, nosso Pai, conhecedor de todas as coisas, Rei desse universo, Rei da nossa vida, a Ti entregamos, Senhor, tudo o que temos, tudo o que somos e aquilo que podemos ser. Entregamos a Ti porque o Senhor pode multiplicar aquilo que é bom e pode subtrair aquilo que tem nos atrapalhado a comunhão contigo. Por isso entregamos a Ti. E neste dia tão especial que é o sábado, um oásis em meio ao deserto desta vida, nós queremos nos encontrar contigo. Habita em nosso coração. Faça morada em nossa vida. Abre os nossos olhos, abre o nosso ouvido. Abre, Senhor Deus, o nosso entendimento para as coisas eternas, para as coisas espirituais, neste momento em que abriremos a Tua palavra. Rogamos também a unção do Teu Santo e Bom Espírito sobre a nossa oradora desta manhã, que ela possa falar por Ti, em nome do querido e bondoso Jesus. Amém. E eu quero apresentar para você quem vai falar para a gente essa manhã. Ela que é nossa amiga da nossa igreja, já veio algumas vezes aqui frequentar. Minha amiga pessoal também. Priscila Stack vai falar para a gente lá de Guapiara, na verdade lá de Capuavada.
e ela trouxe uma mensagem especial para nós mulheres que precisamos ser firmes, ser fortes, sermos auxiliadoras como Deus criou a gente para ser. Priscila, que Deus te abençoe nesta manhã, que abençoe sua família também, seu ministério. E só um pouco para quem não conhece a Priscila, ela tem formação em coach, tem ajudado muitas mulheres, muitos homens, muitas famílias também, na autoestima, na construção, no desenvolvimento de um caráter melhor, de servos melhores. E também empresária aqui no ramo do agronegócio, ajuda seu esposo. Que Deus te abençoe, abençoe sua vida, viu, Priscila? E fale a gente agora através do auxílio do Espírito Santo. Bom dia, gente. Eu estou muito feliz, primeiramente, com o convite, né? Eu quero agradecer a Rosália, ao pastor, a Teru e todos os envolvidos por essa oportunidade tão especial de estar com essa igreja que, para mim, é bem querida, a Igreja de Itapeva. Ali, vendo aquele vídeo das mulheres, eu vejo muitos rostos conhecidos e é muito bom, né? Nós somos uma grande família, não importa a distância, não importa onde estamos, nós sempre estaremos unidos num único e só propósito. Então, o tema para vocês, mulheres, como a Márcia falou, e eu achei muito interessante, nós não podemos nos ver, né? E é triste isso. Quando a Márcia falou, eu falei, ah, é verdade, eu queria estar vendo todo mundo, é tão gostoso interagir. Eu gosto de pregar, inclusive, fazendo pergunta para o público responder. Isso é uma delícia, mas esse momento nos impede de fazermos isso. Mas eu vou fazer, então, vou seguir o conselho da Márcia, que falou que ela imaginou vocês, então eu vou fazer isso. Eu vou tentar imaginar o rostinho de vocês aqui para eu não me sentir sozinha. O tema para vocês, mulheres, que a Rosália escolheu, é para vocês se levantarem e resplandecer. Gente, como que nós vamos fazer isso? Porque eu gostaria de fazer uma pergunta, mas eu sei que ninguém aqui pode me responder. Mas pensem, reflitam aí. Vocês acreditam que todas as mulheres que nascem nesse mundo, elas resplandecem? Só pelo fato de nascer e pelo fato de ser mulher, elas resplandecem, elas se levantam? Sabe que no Dia das Mães ou no Dia Internacional da Mulher, a gente recebe um monte de mensagem que fala assim, ai, mulher é maravilhosa, ela consegue fazer tudo, ela é mãe por natureza, ela é isso, ela é aquilo. Todas são assim? Todas são? Então, hoje eu quero trazer um relato bíblico para vocês, um exemplo, Deus nos deixou várias histórias que nós podemos aprender com elas. E de uma mulher que, de uma situação difícil, ela conseguiu se levantar e desenvolver. Então, eu quero que vocês, mulheres, abram a Bíblia comigo em Gênesis, no capítulo 29, no verso 16. Eu só vou pedir uma ajudinha para a Teru, porque como agora o tempo ficou assim, fora do nosso cronograma, quando for para eu acabar, para eu concluir, que você me mande uma mensagenzinha, tá bom? Daí eu vou ver aqui que é para eu concluir, tá? Então tá joia. Gênesis capítulo 29, no verso 16. Eu espero que todas tenham encontrado. Eu vou ler junto com vocês o relato bíblico como ele é, porque seria uma ilusão da minha parte eu achar que todas conhecem as histórias da Bíblia, porque isso não é verdade. Muitas mulheres vão na igreja e não têm contato com a palavra de Deus de maneira particular, em casa, não se alimentam dela. Então, gente, eu vou te contar que essa palavra aqui, você não precisa ir ver novela, não, porque aqui tem cada trama, gente, tem cada trama que é de ficar de boca aberta. E esse aqui é um deles, viu? Ganha de muitas séries que você tem por aí.
Nós vamos começar a ler do 29, verso 16. Então, vamos lá. Ora, Labão tinha duas filhas, Lia a mais velha e Raquel a mais moça. Lia tinha os olhos baços, porém Raquel era formosa de porte e de semblante. Jacó amava Raquel e disse, 7 anos te servirei por tua filha mais moça. Respondeu Labão, bom, melhor é que eu te dê em vez de dá-la a outro homem, fica, pois, comigo. Assim, por amor a Raquel, serviu Jacó 7 anos, e estes lhe pareceram como poucos dias, pelo muito que a amava. Disse Jacó a Labão, dá-me minha mulher, pois já venceu o prazo para que eu me case com ela. Reuniu, pois, Labão todos os homens do lugar e deu um banquete. À noite, conduziu a Lia, sua filha, e a entregou a Jacó, e coabitaram. Vamos para o 25. Ao amanhecer, viu que era Lia. Por isso, disse Jacó a Labão, que é isso que me fizeste? Não te servi eu por amor a Raquel? Porque, pois, me enganaste? Respondeu Labão, não se faz assim em nossa terra, dar a mais nova antes da primogênita. Decorrida a semana desta, dar-te-emos também a outra, pelo trabalho de mais 7 anos que ainda me servirás. Concordou Jacó? E se passou a semana desta, então Labão lhe deu também por mulher Raquel, sua filha. No verso 30, e coabitaram, mas Jacó amava mais a Raquel do que Lia, e continuou servindo a Labão por outros 7 anos. E agora nós podemos também, eu só quero inteirar vocês da história. Então, Jacó, para muitos que não conhecem, ele saiu fugido, né, da terra dele e foi lá para a casa do primo, seguindo o conselho da mãe, e lá ele se apaixonou por Raquel, porque Raquel era linda, ela era uma pessoa cativante, maravilhosa, já a irmã, amiga, não era. A irmã, a Bíblia relata. Quando a Bíblia relata que fulano era bonito, você pode imaginar que era bonito de verdade, tá? Beleza que nessa geração que só vai decaindo, acho que nós nem conhecemos. Devia ser top das galáxias. Mas Lia, se relata que ela era de olhos baços, assim, então acho que deveria ser mesmo sem graça, né? Mas o que, que nós podemos entender dessa história? Que decorrida... O trato lá de Jacó com Labão. Então, o que que Labão fez? Labão era um... Então, ele chegou e falou assim, tá, o Jacó falou, eu quero casar, me dá, eu já servi 7 anos, vamos servir. E o que que Labão fez? Ele reuniu aqui, o verso fala, no 22, fala que ele reuniu todos os homens. E eu não entendo que tipo de festa de casamento foi essa. Porque foi uma festa de casamento que não havia noiva, certo? Cadê a noiva aqui no relato? Não tinha. E onde só havia homens nessa festa? Ficaram esperando a noiva e não tinha. E, gente, Labão, astucioso do jeito que era, deve ter embebedado o Jacó ali, porque as festas duravam semanas. Então, quando o coitado foi chegar o dia de receber a mulher, com certeza ele já estava mais para lá do que para cá, né? Porque as festas duravam muitos dias. Muito bem. 3 pessoas estavam envolvidas nessa trama. Vamos imaginar, usar a nossa imaginação. Pelo menos 3. Labão, Lia e a serva dela. Porque a Bíblia não relata que Lia foi para lá à força, certo? Então, diante do relato, uma mulher que foi desprezada, ela foi desprezada. Eu penso que ela deve ter realmente se apaixonado por Jacó e entrado nessa trama por ela mesma, certo? Porque aqui não diz que o pai a forçou a fazer isso. Então, Lia se propôs a casar sem vestido de noiva, numa festa pela qual ela não foi convidada e encarou a humilhação de ser rejeitada na sua lua de mel.
aceitou se casar sem ter uma festa, mesmo sendo rica. Só que o interessante dessa história é que Deus viu a situação de Lia. Aqui no verso, no capítulo 29, no verso 31, mulheres que estão me ouvindo, ele fala assim: vendo o Senhor que Lia era desprezada pela fecunda. E eu quero parar aqui com vocês. Porque, gente, independente da nossa situação, Deus nos vê. Lá no Salmo 139, se vocês quiserem acompanhar, mas eu vou ler aqui para vocês. 139, verso 8, fala assim: se subo aos céus, lá estás. Se faço minha cama no mais profundo abismo, lá tu também estás. Se tomo as asas da alvorada e me detenho no confim dos mares, ainda lá haverá de me guiar. Ainda a tua mão e a tua destra me susterá. Gente, não tem como nós fugirmos dos olhos de Deus, independente de quem você é. Você é linda? Você é a irmã mais bonita da sua família? Ou você é aquela que não tem aparência tão privilegiada? Você é a mais inteligente? Você é a mais engraçada? Você é a mais bem-sucedida? Quem é você? Não importa. Deus olhou para a situação de Raquel e Deus olhou para a situação de Lia. E hoje eu quero que você, mulher, entenda que, independente da sua situação nesse momento difícil que nós estamos vivendo, Deus olha para a sua situação. Deus te vê e creia, mulher, e se apodere dessa palavra, que Ele está olhando especialmente por você hoje. E outra coisa que nós podemos entender dessa história, nós podemos tirar inúmeras lições, mas uma a mais que nós podemos tirar, gente, ninguém tem tudo, vocês pararam para perceber isso? O que que Deus deu? Então, vendo a situação de Lia, o que que ele fez por ela? Fez fecunda. Raquel tinha beleza, tinha um histórico, olha, top, mas ela não era fértil como a irmã. Se nós analisarmos nossa vida, as pessoas que nos cercam, gente, ninguém tem tudo. Sempre vai faltar alguma coisa para alguém. Deus não dá tudo para a mesma pessoa. Agora, a questão é a seguinte: nós precisamos aprender a viver em harmonia com o que temos e o que não temos. E isso é um grande segredo. Ainda mais com as mídias sociais, sabe o que que acontece? Eu fico olhando a vida do outro, que está toda exposta, gente, em nome de Jesus. Está toda exposta, daí você fica pensando assim, gente, olha quanta coisa ela tem, também quero. Você fica numa comparação, sendo que aquilo, na maioria das vezes, nem é real. Mas você consegue olhar para a sua vida hoje, mulher, e se contentar com o que Deus te deu e viver em harmonia também com aquilo que Ele não deu? Será que você consegue? Será que, se você aceitasse essa situação, será que você e sua família não seriam mais felizes? Será, mulher, que quem sabe você não valorizaria mais o seu cônjuge, seus filhos, porque Deus não dá tudo para todo mundo? É difícil de aceitar isso? Eu quero saber se a sua felicidade, ela está condicionada a alguma coisa que você não tem? Está? Ou será que você pode ser feliz, mulher, com o que você já tem? E usar, inclusive, o que você já tem. A Márcia não falou de talentos? Será que você não tem nenhum? Do qual você está escondendo aí por infelicidade, por desejar o do outro? Desejar o da vizinha? O da mulher do Novo Tempo? Você está desejando de quem? O talento de quem? Será que você não tem o seu? Será que você não poderia desenterrar esse talento e resplandecer para a honra e glória de Deus? Eu tenho certeza que sim, mulher. Eu tenho vivido experiências maravilhosas trabalhando com pessoas no desenvolvimento pessoal, pessoas que nem enxergam os talentos que têm, elas nem enxergam.
Mas quando elas enxergam, elas conseguem usar e fazer aquilo desabrochar. E nessa história, nós vamos acompanhar que Lia ela conseguiu desenvolver. E eu fui lá no dicionário. E eu vou contar para vocês o que a palavra desenvolver significa. Tem várias, né? Mas o que eu achei mais interessante foi que desenvolver, primeiro, significa tirar o que envolve, como se fosse desembrulhar. Então, mulheres, será que nós não estamos embrulhadas em alguma condição física, emocional, espiritual? E o que, que Deus quer de nós? Que nós tiremos esse embrulho para desenvolver, para desabrochar. Esse é o convite de Deus para nós. Independe de onde você veio, como Lia. No caso de Lia, ela cometeu um erro terrível. Ela foi cúmplice do pai para enganar o futuro marido e para enganar sua própria irmã. Ela veio de uma situação terrível, só que ela não deixou de desenvolver. E eu vou contar para vocês, Pri, como que você está falando que ela se desenvolveu. Então, nós vamos acompanhar agora, no capítulo 29, mesmo no verso 31. Nós conseguimos ver que Lia desenvolveu através de cada filho que ela teve, pois ela ali, ela transpareceu o que ela sentia cada vez que ela dava luz a um filho. Então, vamos comigo, lá no verso 31. Fala assim, vendo o Senhor que Lia era desprezada, fê-la fecunda, ao passo que Raquel era estéril. Concebeu, pois, Lia, e deu um filho a quem chamou Rubem, pois disse, o Senhor atendeu a minha aflição, por isso agora me amará meu marido. Concebeu outra vez e deu à luz a um filho e disse, soube o Senhor que eu era preterida e me deu mais este, chamou-lhe, pois, Simeão. Outra vez concebeu Lia e deu à luz a um filho e disse, agora desta vez se unirá a mim meu marido, porque a ele lhe dei à luz a três filhos, por isso lhe chamou Levi. De novo concebeu e deu à luz a outro filho, esta vez eu louvarei ao Senhor. E por isso lhe chamou Judá e então cessou de dar à luz. Mulher, pega sua Bíblia, estuda ela, grifa ela, faz um livro de pesquisa. Porque o que, que nós conseguimos ver aqui? Cada filho fala de uma fase. Eu imagino, ela teve vários filhos. Eu imagino que, sei lá, que foi um por ano. Nós não sabemos. Mas cada filho fala de uma fase. O primeiro fala o seguinte. Então veio Rubem e ela em seguida fala assim, o Senhor atendeu a minha aflição. Por isso, agora me amará meu marido. Nesta situação, quem era o centro da vida de Lia? O marido, certo? A esperança de ter Rubem era porque ele amará o marido. No segundo filho, mas antes de ir para o segundo, eu quero falar com você, mulher. A atenção da vida dela estava condicionada ao marido, certo? A felicidade. E eu quero saber uma coisa, será que a sua felicidade também ou o seu desenvolvimento espiritual não está condicionado também ao seu marido? Sabe por quê? Eu vejo muitas mulheres falando assim, bom, se meu marido não quiser a Deus, eu também não vou querer, né? Se ele não for para a igreja, eu não vou. Será que não está acontecendo? Bom, meu marido está assistindo, eu vou assistir com ele, eu não vou me aprofundar na palavra. Será que o seu desenvolvimento não está preso a alguém que você está colocando acima do que deveria estar ocupando o primeiro lugar na sua vida? No segundo filho, ela fala assim, soube Deus que eu era preterida. Preterida é a mesma coisa que desprezada. E me deu mais este filho. E ela chamou de Simeão. Quem era o centro da vida de Lia no segundo filho? Era ela mesma. Pois ela estava falando, soube Deus que eu era desprezada. Os olhos dela estavam nela, no desprezo que ela estava sofrendo. Já no terceiro filho, ela fala assim,
outra vez concebeu, agora desta vez se unirá a mim, o meu marido, porque lhe dei à luz a 3 filhos, por isso lhe chamou Levi. E de novo, ela estava com a atenção, a vida dela estava focada no marido. E o tempo foi passando. Tem gente que só envelhece e não amadurece, mas Lia amadureceu. E nós vemos no quarto filho dela. Então, quando ela deu à luz ao quarto filho, ela disse o seguinte no verso 35. De novo, concebeu e deu à luz a um filho. Então, disse, desta vez, eu louvarei ao Senhor. Então, quem era o centro da vida de Lia nesse momento? Era o Senhor Jesus. Lia tirou os olhos daquilo que a aprisionava ao passado. Lia, então, agora se concentrou naquele que realmente pode completar cada buraquinho do seu coração. Muitas vezes a gente se sente vazia, mesmo tendo tudo. Mas Deus é capaz de completar cada lugarzinho vazio do seu coração. E foi isso que aconteceu com Lia. A partir do quarto filho, ela parou de guerrear. Ela parou de gastar as energias dela no lugar errado. Com Rubem, ela queria o marido. Com Simeão, o foco era ela mesma. Mas com Judá, a única coisa que ela queria era a presença do Senhor na vida dela. Amém? Esse foi o desenvolvimento de Lia, mulheres. E é isso que eu desejo para você. Sabe por quê? Porque eu vou te dizer uma coisa. Nada vai romper na sua vida. Sabe as barreiras que precisam ser rompidas? Nada vai romper até que o seu maior desejo seja a presença do Senhor na sua vida. Queridas, não espere pelo marido para isso. E outra coisa, não espere por seus filhos para isso, que eles sejam o que você desejou. Não espere. A sua comunhão, essa intimidade que você deve ter com Deus, ela pertence só a você. É individual, individual, minhas queridas. E eu desejo isso para você. Então, Deus, ele deseja ocupar. Deus não deseja ocupar qualquer lugar na sua vida, certo? Deus deseja ocupar um lugar de destaque. Enquanto Jacó era o lugar de destaque na vida de Lia, Deus não pôde operar nada nela. Mas quando ela deu lugar de destaque para Deus, essa mulher conseguiu mais do que ela imaginava. E Deus, da mesma maneira, quer ocupar o lugar de destaque na sua vida, mulher. Você está dando lugar de destaque para ele? Pensa com você, seja sincera. Coisa boa a gente ser sincera conosco. Ah, imagina, eu não sou invejosa. Bulhufa. Nós somos invejosas, sim. Nós invejamos a saia da irmã, o sapato da irmã. Somos. O que, que é a diferença? Nós temos que vencer. Nós temos o Espírito Santo nos convencendo a todo mundo. Opa, para com isso, para com isso. Seja sincera com você mesma. Fala, não, eu sou ruim mesmo. Eu maltrato meu marido. Eu preciso mudar isso. Gente, é isso que Deus quer de você. Ocupar o lugar de destaque na sua vida. Porque eu vou dizer uma coisa. Se Deus não ocupar o lugar de destaque na sua vida, alguém irá ocupar. E quem que ocupa o lugar se Deus não está? É o diabo, ó. Tem que falar, para não ficar dúvida, tá? Se não é Jesus, é o diabo, viu, amiga? Tem gente que fala o inimigo, não é inimigo, senão você fica muito subjetivo. É o diabo, é o capeta. Ele quer ocupar o lugar na sua vida e você não permita isso em nome de Jesus. Dê o lugar de destaque para ele, porque só assim você vai resplandecer. Quantos anos você está hoje, querida? Ainda bem que ninguém pode me responder, né? Com quantos anos? Responda para você mesmo. Olhe para trás.
olha para o seu histórico de vida, você acha que você resplandeceu? Você acha que Deus conseguiu tirar o embrulho de você para você desenvolver? Ou ainda está bem embrulhadinho, com um laço, com várias amarras? É só você olhar para trás. Deus não fala assim que pelos seus frutos o conhecereis? Que tipo de fruto tem para trás? Eu trabalho com agricultura. Gente, só que meu marido sempre foi agricultor, mas eu nem sempre trabalhei assim, junto, assim, sabe, com ele. Eu ajudava aqui na parte fácil, mas agora eu me interessei mais na plantação. E daí, quando eu vou para uma plantação, por exemplo, eu planto pimentão, né? Tem lá 1.200 pés de pimentão. E no meio daquela plantação, eu posso ver um pé de pimentão lindo, lindo, lindo. Ele tá verde escuro, as folhas estão brilhosas. Mas tem pé que não dá fruto, entendeu? Do que me adianta aquilo? Eu preciso colher para encher caixa, para vender a caixa. De que me adianta aquele pé verde escuro, bem colorido, bem brilhoso, se ele não me dá fruto? E eu pergunto para vocês, de que adianta vocês fazerem chapinha, irem bonitas, roupa de crente na igreja, né? Porque a gente vai na igreja, a gente vai com roupa de crente, todo mundo bonita. De que adianta se você não dá fruto? Então, amigas, olhem para trás e façam essa análise. E não percam as esperanças, viu? Porque daqui em diante você pode entrar num processo de desenvolvimento, onde Deus vai trabalhar para tirar essa capa de você, para tirar esse embrulho sujo, já está gasto. Ele quer ver o que tem dentro, certo? E Deus não quer desperdiçar ninguém. Se ele não desperdiçou Lia, que era feinha, a sem talento, não é? Ele não desperdiçou ela, não poderia ter usado Raquel, que era mais pomposa e mais tudo? Não, ele não quer desperdiçar ninguém. Então, se você tem falado para você mesma, aí, eu não estou vendo ninguém, infelizmente, mas se você tem falado, ah, imagina, deixa a Teru que faça, ela tem talento para comunicação, não, eu fico aqui, eu não tenho talento. Deus não quer desperdiçar você. Alguma coisa você tem que ele pode usar. Agora, a minha pergunta é, você quer resplandecer? Você quer levantar? Porque Deus, ele é tão educado, ele é tão cavalheiro, ele não vai forçar ninguém. Ele vai perguntar. Mas você corre o risco, se você não aceitar, de passar uma vida e ela passa rápido. Não passa, gente? Ela passa rápido. Ela é um sopro. Você corre o risco de chegar no final dela e não ter resplandecido. Você corre o risco de chegar lá e não ter feito a vida de alguém mais fácil. De não ter sido luz. De não ter levado aquilo que Deus a capacitou. Vocês gostam de falar mulher? Tem mil braços, né? Consegue ser criativa. Gostam de acreditar nessa palavra, né? Então se apodere dela e vá fazer. Vá ser criativa. Vai usar os mil braços que Deus te deu. Vai, mulher. Começa pela tua casa. Porque Deus fala que aquele em Tiago, no livro de Tiago, aquilo é pesado, hein? Ele fala que se você não cuidar bem dos seus, dos da sua casa, minha filha, você é pior do que descrente. Começa onde você está, tá? Você não pode ser chamada de cristão se a sua casa não está bem. E sabe o que, que aconteceu? Já está, eu tenho mais 5 minutinhos, então vamos lá. Sabe o que aconteceu? A bonitona da história, Raquel, teve inveja de Lia. Olha que interessante, no capítulo 30, no verso 1, ela fala, Raquel teve ciúmes de sua irmã, porque ela concebia e ela não. Aí, minha filha, daí aqui que virou a
série, aquela série boa, cheia de trama. O negócio ficou preto aqui. Sabe o que aconteceu? Raquel deu a serva, já que eu não posso conceber, então pega a minha serva, toma ela, coabita com ela e me dá filhos. Agora eu quero que vocês vejam quais foram as palavras de Raquel quando sua serva concebeu os filhos. Está no capítulo 30, no verso 5. A serva de Raquel, Bila, concebeu, deu à luz a um filho a Jacó. E Raquel disse o quê? Deus me julgou e me deu um filho e se chamou Dan. Muito bem. Verso 7. Concebeu outra vez Bila, serva de Raquel, e deu à luz ao segundo filho e disse: com grandes lutas tenho competido com minha irmã. Olha só onde estava a atenção dessa mulher. Tenho competido com minha irmã e chamou Naftali. Agora, o que nós podemos entender aqui? Que Raquel, o comportamento de Raquel, ela teve inveja. O casamento para Raquel era um ringue. Era um ringue onde Deus era o juiz e o seu inimigo era sua irmã. Agora o bicho vai apertar. Mulher, será que você também não tem vivido isso? Será que dentro da sua casa você não tem enxergado seus inimigos com aqueles que são mais próximos de você? Será que, de fato, o inimigo de Raquel era Lia? Será? Mulher, muitas vezes nós olhamos para o nosso marido como um inimigo só porque ele não faz o que a gente quer. O que, que é isso? Nós, e sabe por que nós fazemos isso? Porque o diabo, ele não é bobo. Ele quer que nós gastemos nossa energia, energia vital, eu estou falando, brigando com aqueles que não são de verdade nossos inimigos, para que quando chegar a briga com ele, eu não tenha mais energia, entendeu? Então, queridas, foquem a energia no lugar certo. Seu inimigo é o diabo, não é seu marido, não são seus filhos, não é sua sogra, nem a sogra, não é o sogro, não é a cunhada, entendeu? Não gasta energia aí, não, que o diabo vai te dar um terreno para você lutar, e para isso você tem que estar forte. Para estar forte, você tem que estar alimentada na palavra de Deus. Amiga, eu desejo isso para você, que como Lia, você desenvolva e não mantenha os seus olhos no lugar errado, porque Lia, ela entrou nessa briga e também começou a dar a serva lá para Jacó, menino, e aquilo foi uma bagunça, mas olha as palavras de Lia. No verso do capítulo 30, verso 10, ela deu Zilpa para Jacó e disse: afortunada eu sou, e chamou o filho de Gade. Então, quais eram as... A atenção voltou ao marido? Não, afortunada eu sou, abençoada. Ela se olhava como uma mulher abençoada, gente. E depois, ela teve outro filho, a serva, e ela disse assim: esse eu vou chamar Azer, porque todos me verão como venturosa. Gente, essa mulher declarava a palavra de bênção para ela mesma. E sabe o que acontece conosco na maioria das vezes? Nós olhamos para nós no espelho e falamos assim: ai, como você é feia, você não vale nada, eu não valho nada mesmo, por isso que minha vida é assim. Gente, como que vai ser a sua vida? Vai ser o que você está proclamando, o que você está declarando. Então, eu convido você, mulher, declare palavra de bênção para você. Declare bênção para sua casa. Declare bênção para o seu casamento. Declare bênção para a sua vida espiritual. Gente, para de falar coisa ruim. Provérbios 18, 21 fala: a vida e a morte estão no poder da língua. Então, use a sua língua para te abençoar, não te amaldiçoar. Então,
eu quero com vocês encerrar essa mensagem, deixando um verso maravilhoso que eu gosto muito, que é Filipenses capítulo 1, verso 6, que fala assim: eu estou plenamente certo de que aquele... Vocês podem falar comigo, porque vocês conhecem esse verso, não conhecem? Que aquele que começou boa obra em nós, ele há o quê? Ele há de completá-la até o dia de Cristo Jesus. Mulheres, se Deus fez com que você fosse aquele óvulozinho escolhido para nascer, e ele tem cuidado de você até aqui, tem mantido a sua vida até aqui, por favor, mulher, deixa ele completar a obra que ele quer completar na sua vida. E sabe qual era o propósito que Deus tinha para Lia? Que o Messias viesse da linhagem dela. Não veio de Raquel. Não veio, queridas. Que propósito grandioso. E essa mulher nem imaginava o legado que ela deixou. Ela nem imaginou. E você acha que isso é só com Lia? Eu não estou falando aqui que Raquel era ruim. Eu só estou tirando as lições da história de Lia, certo? Raquel teve o seu papel e vocês sabem muito bem que ela teve um filho abençoado e maravilhoso. Mas hoje nós estamos tirando da história de Lia. E através dela, do desembrulhar dela, o Messias, o Salvador de toda a humanidade, veio a este mundo. E mulher, deixa Deus operar o grande propósito que ele tem com você. E é só com você, tá bom? Vamos orar então para encerrar essa mensagem? Querido Jesus, nós queremos te louvar, Senhor, porque o Senhor é um Deus tão bom. O Senhor é maior do que a nossa mente pode compreender. E nós sabemos, Senhor, que os teus planos para nós são muito maiores que os nossos. Pai de amor, não permita que nós sejamos cegas para não ver, teimosas para não agir, Senhor. Que nós permitamos, Senhor, que o Espírito Santo trabalhe em nós, para que nós possamos ser desembrulhadas, Senhor, para levantar e resplandecer nessa geração que precisa de Ti mais do que tudo, Senhor. Essa geração clama por Ti, Pai. E nós podemos ser essas, que resplandeceremos de uma maneira maravilhosa, Senhor. Eu acredito nisso, Pai. E eu peço nesse momento que o Senhor opere isso na minha vida, porque eu estou à sua disposição. E eu espero que essa seja a oração de cada uma que está me ouvindo aqui. Que elas se permitam ter tempo e intimidade contigo, Senhor. Pois só assim, só dando este lugar na vida, é que elas vão resplandecer para ti. E que seja esse o nosso destino. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Muito bem, neste momento nós estamos aparecendo aqui simultaneamente no YouTube, né? Em quatro quadros. E eu quero agradecer aqui a Teru, que sempre nos ajudou, né? Uma mulher valorosa aí, mesmo à distância, tem nos ajudado. A Márcia, que normalmente a Márcia é do bastidores, né? Sempre faz um trabalho de bastidores, mas hoje resolveu mostrar a cara. Obrigado, Márcia. A Rosália, que ela é escondidinha, mas ela é da comunicação, ela que promove aí, ela que foi responsável pela essa programação aí, o convite, né? A Rosália. E quero aqui agradecer grandemente a nossa oradora Priscila. Eu não sou professor de homilética, Priscila, e nem sou uma referência na pregação, né? Mas olha, o que eu ouvi hoje me emocionou, tá? Amém! Eu, sinceramente... Eu não creio que hoje, no território nacional do Brasil, nós teremos uma mensagem tão brilhante, tão maravilhosa como essa, com respeito a todos os que vão compartilhar nosso público. Eu fico feliz de poder hoje dizer que o distrito de Itapeva
foi o mais abençoado de todos os outros distritos de todo o Brasil, tá bom? Amém. A mensagem foi fantástica, né? Que Deus te abençoe, tá bom? Nós vamos agora encerrar a transmissão e Deus abençoe. Pastor, você pode tirar um print dessa reunião para mim e depois enviar? Tá tocando aí a minha gravata em homenagem às mulheres, tá bom? Então, vamos lá, se enquadre aí. Eu vou tirar o print agora. 1, 2, 3, printado. Vou te encaminhar. Deus abençoe. Vamos encerrar a nossa transmissão.